Fala galera, bom dia. Ó, quem tem problema com bieleta, não sei se vocês vão escutar aí o barulho. É ridículo como as bieletas do Peugeot estoura fácil, gente. Às vezes você pode achar que é qualquer outra peça na suspensão, mas geralmente é bieleta. É um barulho assim insuportável que faz. Eu tô com o carro com os vidros fechados aqui. E vamos ver se os barulhos aqui é possível. É só balançar o volante que ela, ó, ela faz esse barulheiro aqui, ó. Acaba com tudo, cara. É bem ruim, hein? Bem ruim. Eu vou passar numa parte aqui que tem mais buraco. Eu acho que vai dar pra escutar bem. Já comprei umas da marca SKF agora. Vou tentar ver se essa marca é boa, né? Eu sei que a SKF é boa, mas a gente nunca sabe. Ó, não sei se dá pra vocês escutarem, mas é horrível, gente. Bom, é isso aí, galera. Valeu!